Oi, amigas! Oi, gente! Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje é quinta-feira, dia 1º de julho. Mais um mês. Seja bem-vindo, julho, né? Gente, sétimo mês do ano. Já passamos da metade do ano. Vocês estão com a sensação de que esse ano tá voando também? Esse mês. Daqui 4 dias, a Pietra faz 3 aninhos, gente. Ela nasceu dia 5. Então, assim, entra o mês de julho, eu já fico, meu Deus, porque é super perto, né, o aniversário dela. 3 aninhos, fala, pessoal. 3 aninhos, fala oi. Oi, gente. Tá toda linda? Deixa o pessoal ver. Nossa, mãe, que princesa. Olha o tamanho do cabelo dela, gente, como tá grande. Que coisa mais linda. Todo cacheadinho. Muito princesa, né? É, enfim, falta só 4 dias para ela fazer 3 anos e, meu Deus, como tá passando rápido. E mês que vem o Theo faz 1 ano. Gente, que loucura. Meu Deus. Eu tô me sentindo velha. Enfim, né? É, hoje nós íamos ou nós vamos, ainda não sei. Nós íamos comprar. Nós vamos fazer o aniversário da Pietra, né? Ai, gente, meu braço dói, eu não consigo ficar. Com o negócio na mão aqui, começa a doer meu braço. Calma aí. Sábado agora, dia 3, nós vamos comemorar o aniversário da Pietra, né? Ela faz no dia 5, vai cair numa segunda. É na segunda? É, nesse sábado é dia 3, é isso mesmo. E aí nós vamos comemorar no sábado agora, hoje já é quinta. Então eu preciso ir comprar as decorações, né? Pra gente fazer o aniversário dela. Só que aí eu tinha combinado com meu irmão de ir hoje, mas primeiro eu preciso passar no banco. Porque eu tenho dinheiro, tá preso lá no banco, porque eu não consigo acessar o aplicativo mais, né? Então eu preciso ir lá para pegar esse dinheiro, para usar esse dinheiro para comprar as coisas do aniversário da Pietra. Só que eu vi agora já era meio de pouco, que o banco estão fechando às 2, né? Por causa do Covid, não tá sendo até às 4. Então eu falei com o meu irmão, só que eu não sei se eu vou conseguir ir a tempo de passar no banco. Então eu não sei se eu vou conseguir ir hoje mais para comprar essas coisas. A intenção era ir hoje, né, para comprar as lembrancinhas, as decorações. Só que eu não sei se eu vou conseguir ainda hoje. Tô esperando meu irmão me responder para ver se vai dar tempo. Aí se eu for, vou mostrar para vocês preparativos. Se a gente não for hoje, a gente vai amanhã. Mas de qualquer jeito, vou gravar aí meu dia para vocês, tá? Agora já tá de tarde, já passou do horário do almoço, a gente já almoçou não. A gente já começou nosso dia faz tempo, mas vamos almoçar agora. Eu tava na correria hoje, porque eu precisei lavar o cabelo, né? Como vocês viram no último vídeo aí que eu finalizei hoje, meu cabelo tava uó, né? E agora já tá bonitinho, ó, que eu lavei ele. Sequei ele com a escova secadora. Ele seca. Ai, gente, fica muito maravilhoso com a escova secadora. E é muito rapidinho de secar. Aí dei banho na Pietra, arrumei ela, o Theozinho tá dormindo agora, então foi bem corrido amanhã. Aí agora eu tô esquentando o macarrão, ainda bem que eu fiz o almoço ontem, né? Porque aí eu tô esquentando pra comer e pra dar pra Pietra. E é isso, aí a gente vai almoçar aqui e aí vou esperar pra ver se a gente vai conseguir ir lá no banco hoje, comprar as coisas hoje. E aí eu vou gravando aí pra vocês, tá bom? Gente, meu irmão chegou e a Pietra ganhou o presente! Ó, Olha mais que um presente. bonitinho! Vamos abrir pra ver, ela tá toda Vai, empolgada. Viali, Cadê, filha? calma, A Alice tá empolgada também. calma. Olha Que só, linda, filha! olha o que você ganhou. Que tem aqui? Vamos tirar, tio pôs um estresse para não cair. Que isso, filha? Peixe. É peixe? É peixe, meu amor! Que lindo! Tá vazando água. É porque balança um pouquinho. Olha seu pecinho, Pepetra! Você quer abrir? Olha lá, olha ele. Não mexe, tá? Filha! Cadê? Ai, gente, que gracinha! Lindo, né? Agora nós temos mais um pet! O que você achou, filha? Você gostou? Acho que gostou, né? Dá um Que beijo, tio. gostosa! Fala obrigada! Fala obrigada, Ó, filha! a comidinha, o negocinho de colocar na água. Eita, mais um fio pra cuidar agora, gente. E olha só Ai, o que dá tem aqui um também. Que coisa gostosa! abraço. Dá um abraço na prima, Dá um amor! abraço, Ai, filha. gente! Depois eu mostro ele melhor pra vocês. Mas Ela. meu irmão. Ela? Ah, é verdade, é a Mora. Meu irmão agora tem um Ai, porquinho da gostoso Índia, seu que delícia! pequinho! Peraí, tchau, Fala obrigada, Patia, também. Gostoso, Olha, gente, tô passando meu amor. Delícia, pra que É pra pôr na né? água dele. É aquela. Você quer? Já tem essa água. Gostosa. Está horrível essa câmera. Gente, saímos de casa. Ó,
Foi bom. Falando mal do meu celular, velho, na caruda. Mas não tá focando aí, galera. Não tá focando essa bosta. É pior que tá mesmo. Nossa, uma merda a minha câmera. Nossa, usando o celular. Gente, assistam muito meus vídeos pra eu ganhar muito dinheiro pra comprar um celular novo. Mas cara de pau, né? Fala mal, gente. Eu não ia nem gravar ainda, né? Na hora que eu vou gravar, a pessoa fala mal do meu celular. Mas, enfim, que eu ia falar. Consegui, né? Conseguimos. Né? Meu irmão chegou em casa, tempo da gente vir. Acabou que a Pietra ficou lá, porque minha cunhada foi pra casa, né? Como vocês viram aí. E aí ela quis ficar lá. E aí, a gente veio no banco. Agora são 15, eu acho, para as duas. Só que onde era o banco, não é mais o banco. Tá só aquele vídeo, né? O teu beijo, Mi. Ó, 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 ó. Ai, tomamos na tarraqueta. Não é mais o banco ali. Aí a gente tá andando aqui na avenida pra ver se acha algum outro banco do Bradesco. Porque eu nunca vi isso, né? Eles mudar de lugar o banco. E eu acho que não vai dar tempo da gente achar o banco. Então, acho que acabou que não vai dar tempo de eu ir no banco. Mas, meu irmão lembrou de que ele tá com o cartão da minha mãe. Cartão de crédito da minha mãe. Então, ainda vai dar pra eu comprar. Mesmo que eu não consiga, né, pegar o dinheiro hoje, eu vou conseguir comprar no cartão da minha mãe. Pra pelo menos eu conseguir comprar as coisas pro aniversário, né? Mas que raiva, gente. Eu nunca vi. Se a gente tá os dois sem internet, sem conseguir acessar o celular pra ver onde tem outro banco, né? E aí agora já é... Deixa eu ver. 1h48. E então acho que a gente não vai achar outro banco em 10 minutos pra eu conseguir entrar. Que raiva, velho. Mas eu nunca vi isso também, o povo mudar o banco de lugar assim. Tava nem uma placa... Avisa, nem pergunta se pode. Nem avisa a gente. Então, ó, vamos fechar o banco, né? Abrir outro em outro lugar. Nunca vi. Banco na avenida, fácil acesso e fechou. Mas é isso, né, gente? Nos 45 do segundo tempo, a gente achou um banco. Passamos na frente do banco aqui. Aí eu consegui ir, consegui resolver, deu tudo certo. Agora eu tô só esperando meu irmão, que eu vi, demorou pra caramba, gente. Demorou mais de meia hora. Eu vi que ele passou aqui na frente várias vezes pra ver se eu já tava livre. Só que eu tava lá dentro, então agora eu tenho que esperar ele passar de novo pra pegar eu, né? Mas deu certo. Agora a gente vai numa loja comprar as coisinhas da decoração. Oi, vlog! Voltei. Estamos no outro dia. Eu amo fazer isso, né? Gravar num dia e continuar o vlog no outro. Mas é porque ontem acabou que a gente chegou tarde. Eu não consegui gravar pra vocês lá na lojinha comprando as coisas, porque eu sou muito indecisa. E aí ou eu escolho as coisas ou eu gravo. Os dois ao mesmo tempo eu não consigo. Eu fico mais bugada ainda. Então por isso que eu não gravei comprando, mas eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Aí ontem também precisei passar no shopping pra trocar uma blusa do Breno, que tava... É com defeito. E aí a gente chegou tarde, então, né, chegamos cansados, fomos comer e tomar banho e dormir. Mas vou mostrar pra vocês tudo que nós compramos, tá? O tema da decoração da Pietra vai ser Arca de Noé, o bolo é esse daqui. Esse daqui, no caso, é o modelo que eu enviei pra Carla e ela vai fazer, né, igual esse modelo. Depois eu mostro, acho que amanhã nós vamos pegar o bolo e eu mostro pra vocês no vlog oficial do aniversário dela, vou mostrar pra vocês o bolo. Mas é esse modelo, então o tema vai ser da Arca de Noé. É muito difícil achar coisas no tema Arca de Noé, não tem nada, na verdade, específico. Ai, Arca de Noé, não tem. Pelo menos na loja que a gente foi, não tinha. Então a gente tentou pegar coisas de animais, né, pra ficar dentro do tema. E aí a gente pegou mais no tema de safari, que foi o tema que mais combina, que são os animais selvagens, né? Que é leão, zebra, girafa, elefante, essas coisas. Então vou mostrar pra vocês que a gente comprou, que não deixasse com muita cara de safari, que parecesse cara de Arca de Noé, né? Enfim, vou mostrar pra vocês. Aí a gente vai montar, a gente teve que montar a nossa decoração. Nós pegamos primeiro esse balão de arco-íris. Olha que coisa mais linda. Ele é assim, do jeitinho que ele tá aqui. Ele fica assim e aí embaixo com esse formato de nuvem. Porque o arco-íris tem super a ver com a Arca de Noé, né? O arco-íris é a aliança que Deus fez com o homem de que nunca mais mandaria um dilúvio pra destruir a Terra, né? Com o homem, no caso, com o ser humano. Então, sempre depois da chuva tem o arco-íris pra gente lembrar da aliança que ele fez com a gente, né? Então, tem super a ver com o tema, né? E é a coisa mais linda. E aí, a gente pensou em colocar... Ele é bem grandão, esse balão. Ele vai ficar bem grandão, assim. E aí, a gente vai colocar ele, tipo, no meio da decoração, no meio da parede. E aí, pra colocar, compor esse arco-íris, como ele vai ficar no meio... Nós pedimos pra eles fazerem letras, assim, que não sei se vocês vão conseguir ver. Mas tá escrito, ó, dá pra ver mais ou menos. Tá escrito Pietra, hashtag 3. É um adesivo, no caso, a gente vai tirar letra por letra e colar aqui nessa parte branca. E aí vai ficar Pietra, hashtag 3, e esse balão no meio, assim, atrás dela, na decoração. Vai ficar bem legal. E aí nós compramos também
Essa banderola aqui que tá escrito Feliz Aniversário, que eu acredito que nós vamos colocar na frente da mesa. Vamos ver na hora de montar a decoração onde vai ficar melhor. E aí ela tem as letras, né, com essas estampas de animal. Não dá pra ver, acho que não vai focar na câmera, mas aqui tem mais ou menos como ela é. Cada letra é uma estampa de um animal. Então, combinou super com o tema, né, Arca de Noé, animais. E aí tem zebra, tem onça, tem girafa, né, todos os animais, macacos, animais que eu falei pra vocês. Aí pegamos a vela de número 3 para colocar em cima do bolo, né, da Pietra. Aí pegamos também forminhas decoradas para docinho. Olha que bonitinha. Essas daqui é de zebra e leão e essas daqui é de tigre. Acho que é tigre, onça, nossa, não sei. E girafa, que bonitinho, pra gente colocar os docinhos. E aí nós vamos espalhar eles pela mesa para ficar bem bonitinho na decoração. Compramos tubetes também pra compor a mesa. E aí a gente vai colocar confete MM no tubete e adesivo que eu comprei, que são esses adesivos aqui, olha que bonitinho. Vem 30 adesivos aqui. Então a gente vai pegar e colocar nos tubetes pra enfeitar a mesa, vai ficar bem bonitinho. Olha, que aí são dos animaizinhos, né, da selva. E aí a gente vai colocar nos tubetes com MM e aí vai colocar na mesa pra decorar a mesa, depois pra comer também, né, pra criançada pegar e comer, criançada criando. Aí comprei pra fazer sarquinho surpresa essa sacolinha aqui, que eu achei super a ver com o tema, né? Que ela é marrom, então a Arca de Noé é marrom. E aí nós vamos colocar docinhos aqui pra entregar pras crianças e vamos colocar adesivo aqui também pra ficar dentro do tema, né? A gente vai colar adesivo nela e aí ela vai ficar na mesa decorando e vai ser as lembrancinhas das crianças. Com docinhos, pipoca, docinhos, que a gente comprou tudo também. Bexiga azul, balão azul, que a gente quer também colocar, deixar pendurado do lado do arco-íris pra fazer tipo gota de chuva. Aí a gente comprou os balões azul, esse aí a mãe já mostrou, filha. Fitilho, pra colocar na ponta do balão, pra dar a impressão de que o balão tá flutuando, vai ficar bem bonitinho. E garfinho e pratinho pra gente comer o bolo. Então, de decoração foi isso, tá vendo? Não compramos muita coisa, porque vai ser uma decoração simples, mas na hora que a gente montar tudo, eu acho que vai ficar a coisa mais linda, né? Com o bolo também, o bolo dá aquele tchan na decoração, como eu sempre falo pra vocês, né? O bolo dá aquele toque especial, então eu acho que vai ficar a coisa mais linda. Tô visualizando a decoração na mente, assim, acho que vai ficar lindo. As decorações na loja de decoração ficou R$173, tá? Não tem a notinha, mas eu lembro o valor, foi R$173. E aí os docinhos foi o que ficou mais barato. Aí nós pegamos pipoca, né, que é típico, criança ama pipoca. Aqui os M&M's, foi o mais caro, R$10,90, pra colocar nos tubete. Pegamos, ó, esses chicletinhos, balinha de goma, esse chup-chup, chocolate. Quem chupava isso aqui, gente? Vocês lembram? Gostinho de infância? Moranguete, pirulito. Aí tem bala, chiclete, bala fine, chiclete Big Big, que é esse aqui. Tem esse pingo de leite também. E aí é isso que a gente vai colocar no saquinho surpresa. Bastante docinho pra criançada. E aqui ficou R$16,90, se eu não me engano, os doces, mais R$10,90 do M&M, que foi o mais caro, que o M&M eu comprei depois. Então ficou R$26 os docinhos. Aí no total deu uns R$200 a comprinha, a decoração. Pouca coisa que a gente compra já fica caro, né? Pra mim é caro R$200. Mas tá bom, né? Pelo menos pra não deixar passar em branco, ela tá super empolgada com o aniversário dela, que vai ser amanhã já. E é isso, gente. Ah, e vocês viram aí? Deixa eu pegar aqui pra mostrar pra vocês. Vocês viram aí que ela ganhou um peixinho de presente de aniversário? Olha que graça, gente. A gente colocou ele aqui, ó, no nosso aparador. O Breno colocou em papel toalha embaixo pra não molhar o aparador, né? Acho que com medo de estragar. Mas olha só, que coisinha mais linda. É um beta, gente. Que bonitinho. Aí eles compraram esse aquário, ficou coisa mais linda. Eu amei. Você gostou do seu presente, do peixinho? Sim? Muito? Meu irmão que deu, né, pra ela de presente de aniversário, ele entregou adiantado. Mas olha, gente, a gente amou, ficou coisinha mais fofa. Ela tava doida por um. Olha como ele é lindo. A gente só precisa dar um nome pra ele. A gente ainda não escolheu um nome pra ele. Não sei, não tenho ideia de nome pra dar pra ele. Pietra também não falou nenhum nome ainda. Então, o nome que elas deram, que as crianças deram, foi Fofo. Mas é porque ele é fofo, né? Então, acho que Fofo não vai ser o nome. Então, me ajudem aí. Deixem sugestões de nome pra peixinho aí embaixo pra gente escolher, tá? E aí eu vou ver qual que... Se tiver algum em comum, depois eu faço enquete lá no Instagram pra ver qual que a gente gostou mais, qual que vocês gostaram mais, tá bom? Mas deixem aí sugestões, porque a gente não faz ideia de que nome colocar nele. Mas agora temos mais um pet, que bonitinho. Mas é isso, gente. Eu vou finalizar já esse vídeo por aqui. Hoje é sexta-feira.
Hoje vamos começar os preparativos para o aniversário, né? Preciso limpar a casa, precisamos fazer os docinhos e tudo mais. E aí eu vou gravar outro vlog para vocês, tá bom? Mas é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. Saúde, filha! Não esquece de deixar o seu like aí embaixo, tá? De se inscrever aqui no canal pra fazer parte da nossa família. E me seguir no Instagram, que é cindymelanderline, me acompanhar por lá em tempo real. E é isso, um super beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!